Heroísmos. Eu temo muito o mar, o um mar enorme, solene, enraivecido, turbulento, erguido em vagalhões, rugindo ao vento, um mar sublime, um mar que nunca dorme. Eu temo o largo mar, rebelde, informe, de vítimas famélico, sedento, e creio ouvir em cada seu lamento os ruídos de um túmulo disforme. Contudo, num barquinho transparente, no seu dorso feroz vou blasonar. Tofada a vela em água quase assente e ouvindo muito ao perto o seu bramar, eu rindo sem cuidados simplesmente escarro com desdém no grande mar.